Okay. Oh, merde. Caralho. Ai, caralho. Ai, caralho. Fica me curando. Oi. O que eu faço? Eu não sei. Meu Deus. Meu Deus. Muita gente. Vamos lá. Oi. Tudo bem? Ah, é meu pai. Pode falar o quê? Não, você tem eletro. Ai, eu caí. Jump fire. Não pode ser, que lag, que foi isso? Não! Não consegue pegar o cara. Não cura o mesmo, mano. Porra, tem 5 anos. Porra, vou falar de negro que vai curar o mesmo. Oi. Oi. Ai, ponto. Nossa, como eu sou lesado. Oi. Não. Ai, meu Deus. Ah, meu Deus. Não manjo dos Paranauê. Não sei subir nas coisas. Ah, subi. Porra, uma cara dura, uma crela. Fuck you, mano. Tem um taunt aqui, né, velho? Oi. Eu nem conheço, maluco. Mr. White. Deve dar taunt pra caralho. Mas o ponto ali, eu vou dar a volta aqui. Oi, Scout. Passa, vai. Passa logo, capeta. Ai, puxei a pistola do nada. Não, ele não vai matar. Ele não matou aquele sniper. Ele não matou o sniper. O heavy de crítico. O C Soldier de crítico. Não. Matou. Vamos lá, calma aí. Pronto, pegando. Ah, o Spy encostou em mim, cara. Cara, por que eu tô jogando com essa classe aqui, cara? Uou. Ah, mentira, velho. Meu Spy é tão bonitinho, né, gente? Olha aí. Porra, time! Ele tá mirando aí na varanda, presta atenção. Eu vou pegar aqui porque eu sou desses. Spy. Ai, caralho, onde? Ah, perdemos, velho, porra. Coisas que eu faço sabendo que eu posso morrer. Olha aqui, demo. Porra. Para defender o ponto. Ai.
Ai, toma, tchau. Uou. Você não me viu? Falou pra vocês. Ai. Carrinho sniper, carrinho sniper, carrinho sniper. Troca. Foi nem os dois. Ai, sniper, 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 sniper. Oi. Lá no cu, viu? Ai. Você aqui ainda, cara? Oi, depois. Ai, não. Não, não, não. Ai, pairo, lógico. Lalalala. Ninguém me viu. Boa, boa. Subir aqui no meu time. Deixa eu olhar pra floresta aqui. Ai, não dá pra... Não dá mais? Ah, não dá sim. Oi, não, não. Vai ficar freneticão não agora, né? Ai. Vamos lá, scout. Você me viu. Me viu. Porra, o carrinho tá vindo tão rápido, parou agora. Tem um TP lá, lá em cima. Vamos lá destruí-lo. Porra, perdeu 80 de vida, pegou um crit, filha da puta. Nossa senhora! Ai, que lag. Oi, engenheiro. Oi, scout. Ai, ai. Preciso matar esse engenheiro, cara. Eu preciso de vida também. Não, não, que é isso? Ah, pelo cantinho, cantinho. Ai, cantinho, cantinho. Ninguém me viu aqui, cara. Quase eu morri. Eu vi um não. Puta que pariu. Uou. Não, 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 cara. Porra, velho. Esqueci que tinha um buraquinho pra sair gente dali. Buraquinho pra sair gente, olha. Olha aquele heavy. Tá lá ainda. Ah, morreu, velho. Eu preciso de camuflagem. Não sei porque eu tô com esse relógio, devia estar com outro. Eu vou vir aqui em cima. Não, não, não. Acabou a droga, fiz conta errada. Eu sou sniper, tá? Sniper. Vou saltar aqui. Não, esse revive, velho. Fornecedor só, que bosta. Eu tenho que fazer objetivo, tá ligado? Porque é só um spy. Tá, com o soldier ele vai dar. Não, é um engenheiro. Pensei que era um soldier. Bom, oi. Oi. Ô, mano, aquele heavy ali tá suspeito, hein, velho. A gente fica aqui bem mocadinho atrás aqui. Backstab nele. O scout. Ai, achei que tem o TP ali, mudou, falou pra vocês. Vou fingir que eu sou um pyro. Esse pyro me achou. O médico me curou. Vou puxar a pistola agora. Pronto, morre, foda-se.
Nossa! Ai, esqueci que o TP era ali. Comer? Não! Eu sapo, pelo menos. Pronto, me matou, mas eu sapei. Engenheiro, destrói. Destrói teu transporte, é daí que eu escutei mesmo. É um spy, né, velho? Lá tem uma mini sentry. Vocês conseguem matar aquele soldier, né? Vocês não vão conseguir matar. Ah, meu Deus, morri, lógico. Scout me dominando. Eu tô achando que não tem demo. Não tem demo o time deles. Eu tô de demo. É, não tem demo o time deles. E eu cato bem scout. Oi. Ah, vai tomar no cu, cara. Ah, olha esse cara, velho. Que isso, velho. Cheaters de inferno, velho. Esse heavy tá de cheat, só pode. Ah, vai tomar no cu, mano. Como, velho? Como? Cheater do inferno. Ele vai... Olha, ele olhou pra mim. Olha, ele tá me seguindo. Aff, velho. Para, velho. Ó. Corno. Lixo. Segurado aqui no carrinho. Nossa, não sei porque eu quis tentar fazer isso. Sou amigo, Pyro. Cadê o TP deles? Ah, mano, porra. Ó, ó. Cheater. Esse scout não tá de cheater não, mas o heavy tá. E é bem aquele ali, né? Olha, ele tá até lagado, né? Não. Ah, hi. Deixa eu pegar vida aqui. Não tem vida, ah, vida aqui. Spyzito, tem TP, vou ver onde tem TP. Achei. Vamos dar safar. Vamos apear. Vamos apear. Vamos apear. Yellow, Yellow, para de tentar matar as pessoas na pistola, Yellow. Olha o Cheetah. Olha o Cheetah ali, minha gente. Olha o Aimbot. Olha o Aimbot. Heavy de Aimbot, que delícia. Oi. Oi, Scout. Oi. Oi, não, você não. Ai. Não adianta eu pegar o cloak. A porra do cheater vai me matar. Aquele é cheater. É, mas também eu tô comendo bola, cara. Eles não tem... Eles não tem... Ah, perdemos. Não, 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 não! Então é isso aí, galera. Valeu. Tentei jogar um pouquinho de spy aqui. Dei 3 de backstab. Não, tô fiz um 5. 18 kills. É isso aí, então. Valeu. E falou. Obrigadão.